Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Olha eu aqui de volta. Eu sou a Cleusa. Em um dos vídeos que eu fiz para vocês, eu mostrei minha cachorrinha, a Lessie. Ela tava de cria. Aí eu perguntei a vocês, né, quantos cachorrinhos que vocês achavam que ela ia parir, né? Foi muita gente que comentou, sabe? Teve uns que falou que foi um, teve outros que falou que ia ser dois, outros falaram que era três. Quatro. Tem gente que falou que até 10. Eu falei, nossa Deus, 10 não tem condição não. Ela é muito pequenininha para parir 10, né? Mas aí, gente, adivinha? Esse dia chegou. Graças a Deus, gente. E aí, gente, adivinha quantos cachorrinhos ela pariu, gente? Vou falar para vocês. Quem tiver acertado, vai aí nos comentários e fala, eu acertei. Gente, ela pariu, ó, quatro cachorrinhos. Tudo macho, tá, gente? Tudo macho. E nenhum puxou ela. Os cachorros aqui começou a latir. Nenhum saiu da cor dela. Nasceu três pretos e um. Que cor, né, Júlio? Um marronzinho. Aí eu vou mostrar pra vocês que gracinha, gente. E ela com o maior carinho. Aí o que que a gente fez, né? Não tinha casinha, não tinha nada pra fazer pra ela. Eu fui, peguei uma caixa, que tava com jeito de chuva. Peguei uma caixa, coloquei uns panos pra ficar bem fofinho. E coloquei ela na caixa e pus ela aqui na varanda, gente, pra ela não molhar, porque toda hora tá chovendo aqui. Aí coloquei ela aqui. Aí depois nós vamos arrumar uma caixa maior, entendeu? Pra colocar ela. Aí, gente, chega de enrolação, né? E vou mostrar pra vocês. Vou mostrar agora, ó. Gente, olha aqui. Olha onde que nós colocamos ela, ó. Coloquei os paninhos aqui, ó. Eu achei essa caixa muito pequenininha pra ela, gente, mas eu olhei umas outras ali, tem umas caixas muito grandes. Aí eu vou providenciar uma casinha pra ela, ver o que que a gente faz, uma outra caixa maior, entendeu? Porque foi rápido, gente. Eu achei que ela ia parir mais pro meio do mês, entendeu? Aí vocês vejam. Olha o barulhinho, gente. Olha. Nossa, que vontade, meu Deus. Olha aí, gente. Que lindo. Benzo Deus. Tem que falar benzo Deus, né, gente? Deus ajudar aqui. Que eles escapa tudo, né? Olha aqui. Aí, esse é tudo pretinho. Peguei esse aqui que tá... Ô, dó, gente. Mó carinho, gente. Ô, meu Deus do céu. Nossa, tá dormindo, gente. Faz dó a gente pegar. Vou tentar pegar um aqui pra vocês verem. Olha aqui, gente. O tamanhozinho, gente. Olha. Oi, gente. Que vontade, vovó. Olha aí. Ó, olha como que ela fica. Ela não morde eu, não, gente. Lessie! Aí, gente. Lessie! Ô, gente, faz dó, o bichinho tá dormindo, mas eu queria mostrar pra vocês, vocês veem que gracinha. Nossa, gente. Tá dormindo, gente. Vou tentar pegar um aqui. Mostra o rostinho dele pra vocês verem como que é o rostinho. Nossa! Nossa, gente, que irritado, gente. Aí, gente, eu nem abri o olhinho. Nasceu hoje. Olha aí. Olha, gente, tamanhozinho. Cabe na palma da mão, gente. Olha aqui. Olha aqui. Olha que bonitinho. Quem nunca viu, ó. Nossa, gente, ó. Puxou o pai, gente. É, a Alessi, ela é número um, né? E o pai dos filhotinhos é o zero. Então, eles vão ficar bem pequenininho. Olha onde que o outro entrou, lá no meio das pernas dela. Ó, meu Deus. Vai machucar. Eu só fico só entrando. Eu tirei ele a outra hora, ele entrou de novo. Ai, meu Deus do céu. Cuidado, gente. Vai machucar. Ai, meu Deus do céu. Aí, ó. Toda hora a gente tá dando ela comida, gente. Dá ela leite, ração. Toda hora, sabe? Porque... Pra dar bastante leite, né? E está tudo com a barriguinha cheia, pra vocês verem. Oh, meu Deus. Eles entram debaixo das pernas. Ai, que dão medo. Olha ela pra vocês verem. Parece que tá machucando. Tem que ficar toda hora olhando. Tem hora que ela deita em cima deles, gente. Tem que ficar toda hora olhando, sabe? Olha lá. Ela deita em cima deles. Aí quando vai olhar, tá lá de trás, sabe? Aí tem que ficar toda hora olhando. Olha o brilho, gente. Olha que cor bonita. Né, nega? Vou deixar eles dormir aqui. É. Essa é mamãe de primeira viagem, gente. É mamãe de primeira viagem. Tô sabendo cuidar dos meus filhos.
Quando ela veio pra cá, gente, ela era filhotinho também. Aí. Então é isso, pessoal. Como vocês me pediram, né, para mim fazer um vídeo quando os cachorrinhos nascessem, né? Aí eu fiz o vídeo para vocês verem, tá? Espero que vocês tenham gostado, tá? E não se esqueça de ir lá no meu canal no YouTube, Dia a Dia da Cleusa. Se inscreva lá, ativa o sininho para receber novos vídeos. Deixe seu joinha e comenta bastante, tá? Para mim saber também que vocês estão lá, tá? Até o próximo vídeo. Tchau!